ser perdida. Dois preocupados. Capturado. Que domínio! Vocês tomaram elas, agora seguro. Zona B perdida. Já vi o bastante. Estou pondo um fim nessa. Eu não poderia pedir por uma vitória melhor. Você lutou por aquelas zonas como um demônio. Me apresente os seus amigos. Preciso de mais gente como você.